E hoje eu estou aqui para ensinar a segunda parte de como tocar clarinete. Como o meu primeiro vídeo deu muitas exibições, já está com quase 10 mil, e a turma está gostando, pedindo para mim fazer mais vídeos, para me mostrar a escala cromática, e decidi fazer. Meu vídeo recebeu comentário em espanhol, francês, português. Muito obrigado para todo mundo que está dando essa força. Eu vou estar ensinando a escala cromática aqui para vocês do clarinete. Essa é a escala sustenida, bemóis e sustenidos. Tipo, mi sustenido é fá natural, sol bemol é fá sustenido e assim vai. Então, vou estar mostrando aqui para vocês na mão como eu fiz na videoaula passada. Para pegar essa escala sustenida, você tem que ter decorado bem a outra escala e estar tocando tudo já com ela. Então, vamos lá. Dó sustenido grave, como se fosse o dó. Três dedos aqui tampado, aqui, aqui e aqui. Só que a única coisa que vocês vão mudar vai ser essa chavinha aqui, ó. Ré sustenido. Vocês vão fazer como se fosse o Mi. E vão apertar essa daqui. Depois dos três, vocês vão apertar essa daqui. Ré sustenido foi esse. Agora eu vou estar ensinando Mi sustenido. Todo mundo sabe que é Fá natural. Então é só você dar o Fá natural, que é o Mi sustenido. Que é, ou seja, é esse aqui. Só o de baixo tampado. Agora o Fá sustenido é muito fácil. Fá sustenido é só esse aqui de cima, ó. Sol sustenido. É essa chavinha aqui do lado. Sabe essa que tem grudada colar aqui, ó? Essa chavinha aqui do lado, essa aqui, é o sol sustenido. Só você apertar. Agora, Lá sustenido, ou seja, Si bemol também. É como se fosse o Lá e esse aqui apertado. Deixa acender os dois. Agora, o Si sustenido é o Dó natural. Então, vocês já sabem, é Dó aqui, aperta esses três. E essa aqui de baixo, que vai dar o Si sustenido e o Dó natural. E agora o Dó sustenido também é simples. É os três, essa chavinha aqui, essa aqui, esses três. E agora só vai mudar a posição dessas quatro chaves aqui. Em vez de ser essa aqui, vai ser essa aqui. O Ré sustenido também só vai mudar essas quatro chaves, que não é aqui nem aqui, é aqui, ó. A primeira aqui de cima. Mi sustenido de cima é o Fá natural, então só assim. Fá sustenido de cima é esse assim. E o dedo do meio. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Vou estar pedindo para vocês se inscreverem no meu canal, deixarem seu comentário, passarem para um amigo e clicar no joinha em gostei.
da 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 da